decreto lei numero wal dulu resin tolu barari hun rua rua nulu resin rua ne bese vigor ihe inisi fulan junio tina ne regula konaba lisensemento atividade ekonomia ihe railaran. Nune diretor serve IP husub operador ekonomia sira atu kumpri decreto refere banghira atu halu atividade negosi ihe Timor Leste. Tamani agora depois ira ne serve ihe papel ira para tense tuba terno para tete. Bebe Luis Canali reno fate ne kata negociante sira comerciante sira che ta lo negoci quando sira che tan legalità perché lei fone tete ate 30.000 25 ate 30.000 i mi ho san 30.000 cari nu sala halo capacity te vostra ninia capital do che ba se lu fale multa tamane hao mesmo che parte setor pubblico e setor regulador ma be ha hola na fatta ni sona fatta se ot privado para atubele apoisir na fatta. Presidente Camara Comercio Industria Timor Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano declara: decreto lei de dia, mas o governo precisa halo socialização antes ba operador economia sira molo que implementa. Foi atenção para malo. Até quatro uma do halo ligação com Emma Roman interesse e te tem que colher antes. Tenhat para noi. Tamba, ao depois de arete decreto lei será outro. Hau fiar kata decreto ne decreto ke dia por respeito to ne lo sa to di datu tau ke sta roma la pronto a te executa pronto a te cumpri decreto le ne vema foi aprovado no conselho de ministro foi promulgado por sua excelência presidente da república e publicado no jornal da república e to te cumpri mas bem neto no entorno de bacodo kata batru matalo e te precisa roma lo to e tamo sta vela lua kata lei decreto lei serne lo sa to regula Lousa tu penaliza, força a sangue, mas a tu protege. Ita precisa consulir de exança. Cara, que a Batruma na lousa, se vê lá dentro, espera a dia, com erro me aprende. É bem, o cara tenta, que simplifica sim, tá cara registro de simples, menos custo, a tu não é rodoto pela atividade de dia, que registro fácil. Halo lei, ele, sim senhor, juro ser halo, para o professor fez implementação, não tem problemas. Quando lei a sua seleção de que a carai, no fim está do mal, no fim tem problemas e sem acessível consequência, né? Setor privado. Molo que lei decreto né, estava em vigor, boa volta lei né, vai a tu regula, por exemplo, né, regula para setor privado. E aí, dia que o molo que nem sai lei, halulo que lei consulta para setor privado, ras, que for a noi, com ideias ruma para lei né, quando o momento nia in vigore, non è regolato nel settore privato, non è la LAO con interesse. Representante International Finance Corporation in Timor-Leste, David Friedman Ateten, decreto lei con un licenziamento ne importante, tamba belle protese attività da economia. Atta la socializzazione con un decreto lei 83-2022, nebe la alterazione ba decreto lei 34-2017, con un licenziamento ba attività economia. Licenciamento por ter também importante tebes, onde regula a atividade do setor privado, não mostra a segura que ataca, a protege o interesse público e a área onde nós incluímos saúde, ambiente ou saúde. E é tempo que nós temos preciso assegurar que ataca o sistema de licenciamento não é bem halado com eficiência, onde facilita a atividade empresária uniniana. Dados do serviço registro verificação empresarial tem na rua Rua Nulo Resin Rua, to fulan fevereiro tina ne hatudu, empresário nacional nebe resisto ne atividade de negócio iha serve ha mutu krihung ida resin husi número ne maioria timoroan. Gasparinha de Souza, Dilma Suzeti, Ziemen.